integrado no Plano Estratégico de Crescimento da empresa. A Cabo Visão, um dos maiores operadores do ramo das telecomunicações em Portugal, abre agora um novo espaço no Fórum Viseu. Uma nova loja enquadrada numa das mais nobres zonas comerciais da cidade, com um horário ainda mais alargado e procurando aproximar-se ainda mais dos seus clientes. A Cabo Visão reforça a sua presença regional no distrito de Viseu, dando ao mesmo tempo a conhecer o primeiro pacote de televisão, internet e telefone, sem fidelização. Um novo marco em território nacional. Mais uma grande inovação. Torna-te livre sem fidelização, só na Cabo Visão. Bem-vindos ao novo espaço da Cabo Visão, em Viseu no Fórum. Uma loja que combina aqui duas questões, que é uma loja de rua com um horário alargado de centro comercial. Portanto, criámos aqui outros postos de trabalho, alargámos, queremos estar melhor onde estamos. Portanto, esta é a estratégia da Cabo Visão neste momento em termos de vendas residenciais, é, primeiro que tudo, estar bem onde estamos, serviços, ofertas, imagem, e portanto, esta loja enquadra-se perfeitamente nessa estratégia. O horário mais alargado, os serviços, cada vez mais serviços e melhores, portanto, aperfeiçoamento tecnológico, da rede, que é como queremos estar, no âmbito do estar bem onde estamos, ofertas exclusivas desta loja, ofertas para todos, para crianças, para quem amantes de futebol. Temos, obviamente, serviços com a nossa One Box, que foi eleita a produto do ano este ano, portanto, é a box melhor a nível europeu, eleita este ano como melhor produto do ano em Portugal, que é tudo em um, um equipamento e tudo em um, que está enquadrada nos nossos serviços neste momento. Nós já estávamos numa zona nobre e agora ficámos numa zona central, estratégica, e tendo aqui a combinação de ser uma loja de rua, de acesso a todos, mas com horário alargado. Portanto, essa foi a grande razão de optarmos aqui pelo Fórum Viseu. O intuito da abertura desta loja foi aproximarmos cada vez mais nosso cliente. Nós somos um investidor ativo há muitos anos aqui nesta região, já fornecemos serviços, conteúdos há muitos anos aqui em Viseu, e queríamos, sem dúvida, consolidar aqui a nossa presença e dar ao nosso cliente, que é muito expressivo aqui, o número de clientes que temos aqui na zona da Beira Interior, nomeadamente em Viseu, é muito expressiva, e queríamos dar o máximo de conforto ao nosso cliente e, portanto, ter um contacto físico permanente connosco. Portanto, estamos aqui inseridos num shopping, num projeto comercial muito consolidado e de grande sucesso no coração de Viseu, e estamos muito convictos que os nossos clientes apreciarão esta loja. Portanto, ela possibilita uma experiência junto com os nossos equipamentos, portanto o cliente pode manusear, ter experiência da nossa One Box, que é no fundo o nosso produto estrela. Portanto, foi eleito a box do ano, e temos todo o gosto e queremos promover o uso e dos atuais clientes e dos novos clientes, os potenciais, portanto, de virem cá à loja e experienciarem, portanto, este nosso serviço, que é inovador. Portanto, é uma box única no mercado, dada as suas potencialidades, e portanto esta loja vem, no fundo, numa ótica global, vem preencher esse objetivo. Portanto, isto é uma estratégia, faz parte de uma estratégia global, a abertura desta loja. Nós temos tido uma presença aqui em Viseu muito relevante e temos continuamente investido em publicidade, portanto, em novos meios aqui nesta zona do país. Portanto, queremos consolidar a nossa presença, e esta loja, sem dúvida, que nos vem dar uma visibilidade ainda maior. Portanto, temos uma estrutura de vendas fortíssima para além do canal lojas nesta zona e na Beira Interior, e portanto tudo isto conjugado, portanto, faz com que a nossa posição cada vez seja de maior proximidade e de maior consolidação nestes territórios. Também consumidor da Cabo Visão já há alguns anos, e estou muito satisfeito com o serviço. Temos tido um atendimento da parte aqui da delegação de Viseu muito boa. Sempre que há qualquer problema a nível de faixa,
migalhas ou um contrato melhorado, ou, temos tido sempre, pronto, eles têm sido sempre impecáveis e têm sempre levado isso em conta e estamos satisfeitos com o serviço que aqui a Cavisão presta em Viseu. Já tenho recomendado a alguns amigos, é evidente que eles também ainda falta-lhes alguma área, não é? Nós conhecemos muita gente aqui no distrito e não só, mas a Cavisão também não tem, portanto não abrange toda a área de Viseu, não é? Mas vamos prestando esta informação a alguns colegas, a alguns amigos, que realmente é um bom serviço e estamos satisfeitos. Hoje as pessoas têm vida muito ocupada, hoje começam cedo e acabam tarde o serviço e estas empresas que alargam o seu horário de funcionamento é muito bom para o consumidor porque tem um horário muito alargado e pode, dentro da sua disponibilidade de folga ou tempo mais livre, poder resolver os seus problemas. E é preciso acompanhar essas modernices, digamos assim, que também já existem noutros países e o nosso país também tem que se adaptar a essas situações. Temos que acabar com os horáriozinhos 9, 5 da tarde e se calhar começarmos mais cedo e depois outra equipa acabar mais tarde, mas temos que ter esses horários alargados em todos os serviços, eu sou apologista disso. Já faz 10 anos, no qual estou extremamente satisfeito porque o serviço deles é exemplar. Sem dúvida, acho que é a cereja sobre o bolo, fizeram uma opção certíssima e a cidade de Viseu já merecia esta dimensão porque as pessoas com a vida profissional que têm, não têm muita disponibilidade. As pessoas, toda uma envolvência que está aqui nesta zona, que vai ficar muito enriquecida com a presença da Cavisão neste local, sem dúvida. Bom, a vinda da Cavisão para o Fórum Viseu insere-se numa estratégia em que quer o Fórum Viseu e a Cavisão querem trazer mais valias para ambas as entidades. A Cavisão é uma marca de renome a nível nacional, o Fórum Viseu também é uma instituição que está perfeitamente sedimentada no mercado de Viseu. Como tal, isto é uma estratégia que se insere perfeitamente na lógica de diversificação e melhoria contínua do mix de lojas. E, portanto, uma das vantagens da Cavisão vir para o Fórum Viseu é permitir não só um horário mais alargado, como também beneficiar de um maior tráfego, que é típico destas zonas comerciais. É uma marca de renome, já está implementada no mercado nacional há muito tempo e por causa disso é mais uma parceria em que nós apostamos naturalmente. Parabéns e maiores felicidades para esta loja, votos de maior sucesso. Aconselho a toda a gente, como operadora muito fiável e acredito que seja a melhor de Portugal. É uma grande visibilidade que a Cavisão oferece aos portugueses e à Liga também em si. É o patrocinador oficial da Liga 2, da 2ª Liga Portuguesa. É uma empresa grande, é uma empresa com bastante mercado em Portugal, pertence na área da televisão, acho que desenvolve o seu trabalho muito bem, faz parte dos clientes, por isso. Sim, é uma operadora de referência em Portugal e uma das melhores, para não dizer melhor. É fiável, dá-nos todas as condições, acho que é uma excelente escolha do consumidor. É aquilo que eu uso, é Cavisão. Acho que está bem apresentável a loja e acho que devem vir para ver e para usufruir dos serviços da Cavisão.